que eu vou fazer? Quem confia, Ditão? Só isso que eu quero. Só quero que seja Ditão. Deixa eu vender essa luva do caralho. Estão pagando nela aqui 1000 e pouco. Mano, como ela veio praticamente de graça pra gente. Eu abri duas caixas e veio ela. Eu vou arriscar em uma coisa aqui que... Alguém já chuta o que eu vou fazer? Cinco caixas bravo. Você é maluco, é? Primeira já foi. Segunda já foi também. Terceira já foi. Passou, mano. Ai, que maldade, cara. Quarta já foi também. Puta merda. Que merda, hein? A última. Pera aí, rapidão. Gaben, fala, tava dormindo? Série na Netflix? Ah, achei que você tava assistindo a minha live, pô. Olha aqui. Eu comprei, eu ganhei uma luva hoje, né? Você me deu uma luva, inclusive agradecer aqui, esqueci de passar pra agradecer. Eu já abri 4 caixas bravo, já F as 4, tá ligado? Só merda. Tem mais uma aqui, eu queria saber se você poderia me dar a bênção pra, sei lá, vir uma Fire Serpent. Sim, se você não quiser dar a Fire Serpent, mano, eu já aceito, sei lá, uma Alp Graffiti, uma P2000. Não vai? Não vai vir? É que você já deu a luva, né? Cada um por si, tá? Valeu, tchau, tchau. É, clã. Então vamos, né? Fazer o quê? Cada um por si, vamos tentar, né? Ah! Nice, porra! Tá bom! Ufa! É isso, tá? Não recuperamos tudo. Mas já tá bom. Pelo menos a Alp Graffiti veio, porra. Tá safe, tá bom. Tá ótimo, eu diria. Draw winners. Foi. Rafa! Bora, clã. Até que o menino se deu bem aqui, mano. Abrindo um monstro. Quê? Olha o monstro, galera. O monstro com certeza é brasileiro, né? É português, ok. Português, o monstro. Ele acabou de abrir a caixa brava e ganhar a grafite, irmão. Só que a diferença é, aqui no site a caixa brava custa 6 dólares. Ah, porra, monstro. Parabéns. Olha, acabou de ganhar a Golden Coin aqui também. Você é louco, monstrenga. Ó, o Rafa falou pra eu abrir a minha caixa, que a minha caixa é God. Vamos lá, cupomzinho Saulo, 50 dólares aqui pro Rafa no CSGO, né? Bora. Tô começando a achar que a caixa brava é a Cal, viu? Ô, Rafa, quer testar a caixa brava? Já que eu abri a caixa brava no CSGO, quer testar a caixa brava aqui no CSGO Net? O monstro tá se dando muito bem, mano. Ela custa 6,50 a caixa. Ele acabou de ganhar uma P90. Fica por conta sua, Salão. Vamos fazer o seguinte, Rafa. Eu vou abrir a caixa brava. Se não der nada bom, eu deposito mais 50 na sua conta, porque é o que eu quero fazer esse teste na caixa brava, vai. 10 caixa brava de uma vez, irmão. Mendes, tamo junto, obrigado pelo follow aí. Acabou de... Eu achei que era sub, mas obrigado pelo follow. Ui, será que deu bom? Deu nada. É, a caixa brava pode ser dura às vezes. Veio uma Brightwater, mano. 23. Vamos ver, né? Ai, meu pé tá ficando dormindo. Pera aí, vamos uma caixa Saulo, né? Pra salvar. Só o monstro que profita naquela merda. Só o monstro que profita naquela... Ele acabou com o profit da caixa. Eita! Respeita a caixa Saulo, papito. Tá aí, irmão. Tá aí. Pelo menos aí, ó. Uma K Imperatriz, você saiu, irmão. Caixinha Saulo tá God. Parabéns, Rafa. Tá aí, irmão. Infelizmente, a caixa Bravo tava uma merda. A caixa Bravo tava uma merda. Mas pelo menos aí, ó, você ganhou uma Imperatriz. Show.
E como, galera, vocês acham, vocês como júri popular, devo depositar mais 50 na caixa do Rafa ou vamos fazer outro sorteio? Ele ganhou, né? Ele ganhou a Imperatriz. Não tá ruim, tá bom pra caralho. O justo é mais 50. Então vamos mais 50 na conta do Rafinha aqui. Só que com uma condição, Rafa. Se você topar, a gente vai. Se você não topar, não quero nem saber. Nós vai abrir pra eu provar que essa caixa é uma merda, essa Sahara Show. Eu já vi que ela é boa, mas eu quero provar que ela é uma merda. A gente vai abrir tudo em Sahara Show. Tudo em Sahara Show, pra eu provar que ela é uma bosta. Pra eu provar isso. Pra eu provar que ela é ruim. Gelei. Gelei, irmão. Aí, ó. Viu? Viu como que ela é ruim? Essa caixa é horrível, irmão. Essa caixa é horrível. É. Vamos lá, cupomzinho Saulo, mais 50 dólares aqui. Aí entrou mais 70 dólares aqui na conta do Rafinha. A Imperatriz dele já tá chegando. E agora de 70 dólares, irmão, nós vai tudo de Sahara Show pra eu provar que essa caixa é um lixo. Que vocês falam, ai não, Saulo, Sahara Show é boa. Um lixo. Aí, ó. Vamos. Você tá sendo apenas... Um cobaia, o Rafa. Um cobaia. Porque é só pra, porque vai ser hip, é certeza. A Sahara Show é ruim. Aí, viu? Tô provando. Estou provando. Estou provando. Que a galera gosta da Sahara Show. Vai. Sahara Show é top. A Sahara Show é top, tô vendo mesmo. Tô vendo, porra. Top, mano, no modo rápido? Tá bom, no modo rápido. Ei! Aí, ó, Rafa. Tá aí, irmão. Sinto muito. Pelo menos você ganhou uma AK. Mas isso aí foi pra mostrar pra galera... Calma, que ainda temos mais. Na verdade, não temos mais, não. Vamos sim. Pra mostrar pra galera que a Sahara Show não é caixa. A Sahara Show é um depósito de lixo. Provei? Está aprovado? Está comprovado o quão ruim é a Sahara Show, clã? Infelizmente deu ruim nessa Sahara Show aí, por quê? Porque foi pra provar pra vocês. Mais 50, mais 50. Eu vou 50, mas só se for pra provar que a Sahara Show é ruim. Continuar provando que ela é ruim. Porque eu quero mostrar pra vocês parar de me pedir a Sahara Show. Mais 50 na Sahara Show? Tudo bem. Mais 50 na Sahara Show, não tem importância. Vamos. Mano, vou fazer melhor. Não vai ser 50, vai ser 100. Vai ser 100. 100 dólares na Sahara Show. Mas é a última vez que eu abro essa merda. Pra vocês verem que Sahara Show não é caixa. Sahara Show é horrível. Tá, 140. Vamos começar aqui. Vamos começar o show de novo. 10 Sahara Show. Gangue da Sahara Show. Mano, vocês têm que entender que Sahara Show é ruim, mano. Olha isso. Não, tudo no, vamos no modo rápido. Pay. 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 Mano, Sahara Show é ruim, mano. Não, parei. Não vou mais na Sahara Show. Só mais uma, tá bom. Última vez na Sahara Show. Depois eu vou na All-In. All-In eu gosto. All-In eu já aprovo. Saulo Approved. Na All-In. All-In Saulo Approved. Olha aí. Ah, aqui deu bom. Essa aqui é boa, tá? Ah, um profit. Um. Nem foi profit. Nem profit foi. Agora, essa caixa aqui eu já gosto. Essa daqui, a Saulo Approved, essa daqui. A de Alp. A Alp é legal, mano. Mas a AK também é legal, né? 5%. Vamos abrir 10 da Alp e depois a gente vai 10 da AK, vai. 10 da Alp.
Deu F na de Alp. Pô, mas tu também não tem sorte, hein, Rafa? Eu tentei um entretenimento aqui. Tentei um entretenimento sadio aqui, mano. Nem pra você profitar nenhuma vez nessa hair show, hein? Caralho. Nem pra você profitar uma vezinha nessa hair show. Cara, vou ter que ir no safe, né? Vou ter que ir no safe, caixa salvo. É o safe. Tô falando, caixa salvo é o safe do safe, irmão. Aí, ah, pelo menos saiu aí com mais uma Alp também. A Alp não dá. A gente pegou o quê? A gente pegou uma AK, né? Pra ele, uma Imperatriz. Vamos pegar essa Glock Neonor. Glock top. 30 doll deve vir como? Top. Aprimoramento com saldo? Mano, eu quero uma skin de 50 doll, então. Vai, se for pra ser, será, irmão. Bora. Tá, pô! Mano, aprimoramento é mais safe que essa hard show, irmão. É, vamos pegar aqui essa Alp Headline. Ah, mano, essa hard show é um lixo. Não me peçam pra abrir essa merda de novo. Ó, tem 2 doll aqui ainda. Aí, ó. Pra sair como prova final. Bum! Pronto. Peiba. Eita! Mano! 20 centes virou uma M4 Asimov de 50 dólares. Mano, no final das contas, então, a gente saiu com praticamente a mesma quantidade de dinheiro. Ó, 40 mais 50, 90 com mais 30. É, saímos o quê? 20 dólares no preju. E a gente fez essa zoeira toda. Cê é louco, irmão. Pegamos aqui, trocamos pela... Que isso? Mano, a gente depositou 200 dólares na conta do Rafa. Fizemos lá aquela zoeira tentando profitar na Sahar Show. Foi uma zoeira, né, Clã? Tava brincando com vocês. E mesmo assim, ainda conseguimos sair com uma grana ok. Conseguimos sair com uma grana ok, que é 160. A gente teve um prejuízo de 40 dólares fazendo essa zoeira aqui na conta do Rafa. Lembrando... Se for depositar no CSGO.net, deposita usando o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 40% de bônus no depósito, fechou? Tá aqui, mano, essas skins que pegamos na conta do Rafa hoje. Foi ok até, né? Foi ok. Parabéns, Rafinha. Tamo junto, man. É nóis.